Tá melhor Pessoal, para quem agora? tá ótimo. Ótimo. Boa tarde, mais um live começando aqui, Pixel Show. Eu sou o Alan Zacher, eu vou apresentar aqui hoje um grande fotógrafo, ex-palestrante do Pixel Show, convidado super especial para um papo super bacana, Paul Kurux. Ele é fotógrafo, diretor de animação e arte, é reconhecido mundialmente. Ele tem um estilo único, diferenciado e incrível. No papo de hoje, a gente vai falar sobre produção fotográfica, mercado, motion, 3D e processos criativos. E um pouco da vida, curiosidades da vida do Paul. Bom, Paul, vamos para começar, para as pessoas que não sabem, conta um pouco quem é você, como começou a sua história e como você chegou a trabalhar com fotografia. Oi, galera. Primeiramente, eu sou nada de tudo isso que você falou, sou apenas um clicador que mexe às vezes com motion, mas obrigado. Olha, eu vim para o Brasil 7 anos atrás, da Europa. Eu trabalhava com projetos artísticos e com direção de palco, trabalhava principalmente em teatro. E não falava português, daí os projetos que a gente montava no Rio, na época eu morava no Rio, eram projetos que não estavam ligados à linguagem, à expressão no palco. E com o tempo eu me interessei, eram projetos artísticos de exposição, a gente convidava pessoas para fazer palestras. Mas eu não dirigia, não falava. Com o tempo, eu senti falta de uma certa forma de expressão, mas como não dominava o português o suficiente, eu comecei a clicar. Daí é assim que meus reflexos de teatro voltaram e comecei a querer contar histórias através da fotografia. Com o tempo, 3 anos atrás, eu me mudei para São Paulo, porque é um pouco mais fácil produzir aqui, tem mais ferramentas. E um ano atrás eu fui contactado por uma agência em Los Angeles e agora estou agenciado lá. Eu faço idas e voltas entre São Paulo e Los Angeles. Ah, muito, muito legal. E você nasceu em que cidade? Eu nasci em Budapeste, na Hungria. Meu pai é húngaro, minha mãe é francesa. Quando era criança, a gente se mudou, na verdade, voltamos para Paris, e eu fui criado em Paris. Não, muito bacana. Eu acho essas particularidades de onde as pessoas nascem, o background, né, estudo, vivência, acho que faz a formação da gente como profissional criativo, né? Então, tipo, conta um pouco dessas suas experiências assim da infância, assim, tem alguma coisa que você foi coletando, foi aumentando seu repertório visual para chegar nos seus trabalhos atuais? Então, eu, sem ser meu próprio psicólogo, eu acredito que o que influenciou mais o meu estilo atual, que é bastante colorido, com muito contraste, e com uma certa forma de provocação às vezes, é que eu era uma criança muito hiperativa. E não parava, pulava, gritava, corria. Eu era o único, na escola que não conseguia ficar sentado. Na creche eu não dormia, enquanto todas as crianças dormiam de tarde, eu não. Então, é a única coisa, além do exercício físico, dos esportes, que me deixava quieto, eram histórias. Eu passava horas, dias, escutando os mesmos contos na época no vinil, da Disney. A minha mãe me botava em frente de uma tela onde eu olhava 5, 6, 7 vezes ao mesmo conto e me calmava, era um tipo de droga. E um pouco mais tarde, isso se traduziu num interesse em teatro. Eu era ainda hiperativo quando tinha 9 anos e minha mãe me botou num grupo de teatro. E eu sempre voltava calma, quieto. E daí eu acho que isso foi uma coisa
que determinou meu estilo. A outra coisa talvez seja que eu fui criado em Paris. É o movimento surrealista, as artes, as formas de expressões que nasceram em Paris me influenciaram bastante, porque a gente ia muito em museu, teatro. E o que eu faço está ligado, numa certa forma, a essas formas de expressão, que são bem da França. Não sei se vocês conhecem o Genet, que fez o filme Amélie, ou Delicatesse. Então, eu me reconheço bastante nessa estética, nesse jeito de pensar. Ou pintores como Magritte. É isso. E como que foi, assim, como que você começou a se inserir no mercado? Como foi abrindo as portas? Quando você ainda não tinha, ou já tinha, você tinha umas peças fantasmas? Como foi a inserção? Como você bateu na porta ou alguém te convidou para fazer um primeiro trabalho? Foi bem difícil, desesperador até, porque com esse estilo, que não é tão padrão, é difícil estar reconhecido ou convencer clientes potencial de arriscar, de colocar seu produto ou, em caso de celebridade, se inserir numa imagem minha. Então, primeiro, eu tive a grande sorte de ter uns seguidores que gostavam do meu trabalho, que espalharam o meu trabalho. Eu acredito que algumas marcas, como, por exemplo, a Risqué, a Melissa, a primeira foi a Globo, com a Fernanda Lima, reconheceram que talvez seja interessante ver como funcionaria a mistura do meu estilo, da minha estética, com serviços, produtos que tem a ver. E isso é muito importante, que meu estilo não é compatível com qualquer coisa, com um comercial de carro ou de banco. Vai ser compatível com produtos que buscam ser diferentes, coloridos, e atrair a atenção de um público que não seja, que é um público diferente, ou que se interessa, pelo menos, a uma estética diferente. Tá. O desafio, acho que para todo criativo, acho que é sempre igual. Para mim, foi a mesma coisa. Ou era, mesmo que eu já tinha um portfólio, eu ilustrava bastante, já um estilo bacana, e fazia um design que, acho, na época, quando eu comecei, era interessante. As pessoas olhavam para minha cara e falavam: meu, o que que esse moleque quer fazer aqui? Quer vender um serviço de design gráfico para gente? Então, acabava naquele momento, tipo, ou era de confiança, ele gostava do trabalho, mas não confiava na idade, sabe? Então, acho que todo criativo, acho que tem esse problema de inserção, né, no começo, até ir achando o segmento, batendo na porta certa, e algumas pessoas acreditarem mesmo no que a gente está fazendo, que normalmente, geralmente, é diferente, né? E já que a gente está falando de mercado, a gente podia estar falando um pouquinho sobre essa mudança. Vamos falar, antigamente as pessoas exigiam muita fotografia, e hoje em dia as pessoas estão muito no vídeo, né? Tudo é vídeo. No Instagram é vídeo, é YouTube. Como que você sente, ou se existe mesmo essa mudança de demanda entre fotografia e vídeo? Eu sinto uma demanda em geral por mais conteúdo mais variado a respeito da composição, e também a respeito das técnicas usadas. E um dos aspectos dessa mudança, como você falou, é de querer mais vídeos. Mas eu acho que as pessoas querem movimento em geral, que seja animação, 2D, 3D, ou mistura de 2D e 3D, que seja vídeo com inserção de elementos 3D ou CGI, ou uma coisa que eu comecei a fazer um ano e meio atrás, quando comecei a perceber essa mudança, é a animação de fotos. Daí, para responder a sua pergunta, quando começamos a enxergar que existe uma demanda que vai bem além da fotografia, e também a demanda para mais conteúdo, ou seja, mais tipo de conteúdo e mais conteúdo em geral. As pessoas, marcas querendo postar todos os dias, celebridades querendo postar várias vezes por dia, um look,
uma imagem para promover um EP, etc. O que a gente fez é, a gente começou a pensar em fotografia como uma ferramenta para desenvolver animações também. Eu vou te mandar um exemplo. Vamos ver que vai ser bacana. Sim, uma foto da, da Anitta, que foi uma capa da Flaunt, uma revista da Califórnia. Essa é a foto. O que essa foto tem de interessante é que eu tive 2 dias para montar essa foto, daí usamos um fundo 3D. Então, além de fazer simplesmente uma foto, a gente já pensou fazer uma foto que permite de fazer várias fotos com fundos diferentes. Eu passei 1h30 com a Anitta e a gente tem 6 fundos diferentes com no mesmo estúdio. Então, depois de tirar a foto e usar a ferramenta do fundo 3D para variar o resultado, a gente fez uma animação que vou mandar aqui, uma animação à base dessa foto. Ou seja, o meu grande parceiro nesse trabalho é o Andrei Malman, acredito que ele está escutando, ele é grande fã do Pixel Show também, e a gente desenvolveu com o tempo umas técnicas para poder animar uma foto de uma forma que não pareça tanto 2D. Eu vou mandar um outro exemplo de uma animação que está baseada numa animação que está baseada numa foto, essa aqui. E aqui o que tem de interessante é que inserimos um elemento 3D. Vocês vai abrir daqui a alguns segundos. É, a TV levitando é um elemento 3D. Ou parece seja, um holograma, né? Fez um holograma. De partida, é uma fotografia que você anima com truques para parecer um pouco mais tridimensional, e você pode adicionar também elementos 3D. Ou, como no exemplo da Anitta, seu ponto de partida, uma foto com fundo 3D, e você anima isso com um truque aqui, que era o glitch. Uhum. E isso permite de economizar tempo e dinheiro, porque o ponto de partida é uma ou duas fotos, e daí a gente deve desenvolver várias outras fotos acima dessas fotos e animamos também essas fotos. Agora, chegamos a um momento muito interessante. Eu vou mostrar um trabalho extraordinário feito com a Lady Gaga para A Paper, que é fotografia e também animação 3D. Um segundo. Aqui. Chegamos a um momento muito interessante, onde é que eu acho que uma coisa muito atual com essa pandemia é a possibilidade de trabalhar à distância, de usar a imagem da celebridade ou do produto como se fosse um asset, um objeto 3D. No caso do que acabei de mandar, a Lady Gaga foi escaneada com uma técnica chamada de fotogrametria. Infelizmente, que eu saiba, eu pesquisei mesmo, mas ainda no Brasil só está usado para fins de geologia e não para escanear pessoas. Então, ela... Desculpa pelo barulho. Ela foi escaneada e a imagem, ela passou uns 20 minutos no estúdio de scan, e depois usaram a imagem 3D dela, manipularam essa imagem para montar essas fotos e animações que você acha no link. Um segundo. A gente vai ver aqui
vários exemplos aqui que o Paul tá mostrando para a gente, né, Paul? Sim. O que essa técnica tem de muito interessante é que a equipe que trabalhou nesse projeto é uma equipe francesa de Los Angeles, de Nova York, e a Lady Gaga, que eu saiba, ela foi escaneada em Pasadena, na Califórnia. E a Pepper também está em Nova York. Ninguém encontrou, o único encontro físico foi entre a Lady Gaga e a pessoa que a operadora desse estúdio 3D, que é um técnico. O produto é fantástico, é lindo. Além disso, chegamos em 2020 a ter uma qualidade de acabamento de texturas 3D que é muito, muito realista. Esse projeto que a gente vai te cortar, qual que é o tempo para criar, desde a concepção até a finalização de um projeto como esse? Porque tem uma pós-produção aqui, né, tem gigante, né? Olha, não tanto. Eu não conheço tanto. Esse projeto de dentro, e posso falar que foi mais fácil do que imaginei. A parte mais difícil é a conceitualização. As decisões relacionadas à composição, à história contada. Então, não posso te dizer quantos dias, semanas, meses a equipe da Lady Gaga conversou com o artista. Mas, a partir desse momento, para escanear a pessoa, 20, 30 minutos. Para ter, acredito que fizeram 5 a 6 scans dela, para desenvolver através de renders bem pesados, a imagem 3D, o mapeamento do rosto, do corpo da Lady Gaga, demorou umas 4 ou 5 dias, e depois eles colocaram uma textura. A textura é a parte provavelmente mais difícil, porque ela não é tão evidente, ela é a parte onde você consegue reparar que não é não uma foto, né? Se você olha a imagem. Essa demorou 3 dias. A parte da montagem do fundo parece muito elaborado. Na verdade, o artista escolheu bastante assets, bastante objetos já disponíveis no mercado. O que demorou foi a parte das texturas, das cores, a montagem de toda essa estrutura. Que, no total, se não me engano, eles passaram umas 3 semanas com esse projeto. Mas o que é muito lindo é que, se eles quisessem adicionar mais 5, 10 imagens ou 3 animações, não teria que refazer o photoshoot. Enquanto no que eu fazia no passado, é que ainda faço esses ensaios fotográficos clássicos, demora 3 semanas só para chegar ao estúdio com todos os seus objetos de cena, com seu cenário, organizando toda a logística de todas as pessoas que participam. E depois, uma das principais mudanças, realmente, assim, além da tecnologia, é a própria velocidade, né, do processo do trabalho, né, que sim, cresceu bastante. Sim. Então, eu não estou alegando que o futuro é totalmente 3D, mas eu acho que o mundo, já vimos isso em filmes, é um mundo híbrido, onde o 2D, o 3D, os objetos em movimentos, os stills, vão se misturar dependendo do conceito, que vai ter uma liberdade, uma quantidade de ferramentas que permitem isso. O que eu acho que falta muito é um ponte entre o universo 3D, as pessoas que desenvolvem objetos, estéticas 3D, e o mundo da fotografia fashion, por exemplo, ou o mundo da fotografia comercial. Eu acho que no mundo da vídeo já acontece, chamamos isso de CGI, se eu não me engano. É algo que existe bastante tempo e que permitiu a Marvel de virar o que virou. Mas falta isso um pouco no mundo da fotografia, e quando isso acontecer, eu acredito que o que a gente vai ver no Instagram vai ser mais interessante e mais variado.
ou Instagram, ou em revistas digitais. Uma curiosidade, você falou que o corpo da Lady Gaga foi escaneado, né? Sim. Esse scanner, tipo, quando ele é transformado, tudo é um esqueleto 3D, como que funciona? Você consegue mexer as posições para fazer uma nova, para compor uma nova cena? Ou você consegue Sim. mexer o braço? Sim. Você consegue ter essa mobilidade no, na pessoa? Sim, esse scan, ele funciona da seguinte forma. Você tem uns 10 suportes mini pilares, no quais montam cada não sei lá, 9, 10 câmeras digitais, DSLRs, simples, com usualmente 15 a 20 megapixels. A pessoa fica parada numa posição que vai ser a posição que é o ponto de partida da animação. Uhum. Essa posição, você pode mexer um pouco. Se você dá uma olhada no meio do artigo, da paper, nas animações, você vai ver que tem um leve movimento da Lady Gaga, bastante realista. Mas você não pode ultrapassar um certo limite. Daí você vai ter, se você quer fazer uma outra imagem, vai ter que ter uma outra pose. Porém, tem uma técnica também, se você quer fazer um movimento sofisticado, você pode fazer um vídeo scan. Não foto scan, mas vídeo scan. Porém, se você faz esse vídeo, o único movimento que você vai poder ter é do movimento que foi gravado. Então, é assim que funciona. Ainda, pelo menos com essa técnica, não chegamos a diferenciar cada pedaço do corpo para que vire uma boneca virtual. No scan do corpo de uma pessoa, que eu saiba, eu nunca vi isso acontecer. Enquanto, se você compra um 3D de uma pessoa, já dá para variar muito mais com os movimentos. Mas, para ser sincero, eu não achei o que está acontecendo hoje de movimentos humanos 3D ainda muito desenvolvidos. Mas vai acontecer, tenho certeza. Eu acho que isso. Eu falo com muita gente de XR, né? E essa semana e a outra eles estavam mandando softwares de, sei lá, de conferências virtuais, né? Com o uso de Sim. óculos de realidade virtual. E um deles que me chamou a atenção era aquele, não sei se você lembra aquele jogo Second Life. Sim, claro. Sei lá, isso foi há 15 anos, sei lá, 20 anos atrás, não me lembro agora quanto tempo, mas foi mais ou menos isso. E ainda hoje eu falei, caramba, mas o negócio da realidade virtual podia ter um grafismo mais perfeito, sabe? Eu fiquei imaginando, por exemplo, a gente escanear as pessoas e essas pessoas acabarem se tornando uma fotografia dentro de um complexo de XR, sabe? Você enxerga a própria pessoa, um avatar dela, né? Mas com uma realidade, um grafismo muito melhor, né? Muito superior. Me fala. Oi. Eu tenho certeza absoluta que o que está acontecendo agora, eu não sei como vai ser o futuro, quais vão ser as mudanças no longo prazo, na sociedade, depois dessa pandemia, mas uma coisa, acredito que todo mundo concorda, é que essas ferramentas virtuais de comunicação, de trabalho, vão permanecer. Não necessariamente a gente vai voltar a se encontrar, a ter reuniões, a trabalhar em lugares físicos, mas eu acho que a gente está se entregando mais à possibilidade de encontros virtuais. E se, por acaso, uma conferência 3D de alta qualidade ao respeito do cenário gráfico possa ajudar para pessoas se encontrarem fisicamente nesse mundo virtual, se isso ajude as pessoas a ter uma experiência melhor, acredito que isso vai acontecer. Sim. Essas grandes empresas têm bilhões para gastar, mas acho que até agora não foi uma prioridade. Agora pode ser É que que mude, né, isso o seja desenvolvido. pensamento, exatamente.
Falando um pouquinho sobre o trabalho que você tem feito para esses artistas, né? Que você mostrou alguns exemplos aqui um pouco tempo atrás. Como que é a experiência? Tipo, qual que é a diferença? O público sente que é um trabalho que tem uma produção muito maior. Por exemplo, muitos artistas ou influencers, eles simplesmente tiram fotos bonitas, mas que existem, sei lá, 90% dos fotógrafos poderiam estar tirando essas fotos. Ou o próprio influencer, né, sozinho, sei lá, com uma estrutura, com uma equipe lá para preparar a cenografia, figurino e ficar uma foto legal. Mas qual que é a diferença? Porque essas animações que você faz é uma fotografia, parece meio, lembra um pouco stop motion, né? Ele tem detalhes aqui com muitos quadros, né? Quantos frames por segundo tem essa animação? E mais uma dúvida, por exemplo, como que o público experiencia essa foto diferentemente de uma foto normal? Porque parece uma coisa, tem muita computação gráfica, né? Parece, olhando essas fotos. Você está falando das animações ou das fotos? Comparando a foto, uma foto normal que um fotógrafo, sei lá, qualquer fotógrafo poderia estar fazendo, ou o próprio influencer, com essa animação que você tem feito. Olha, eu acho que é difícil comparar os dois, porque eu acho que o objetivo, o intuito é diferente. Num caso, o conteúdo é a pessoa mesma. Então, estamos falando mais de um retrato. Uma composição que apoia, que ajuda a personalidade da celebridade a se expressar. Se você dá uma olhada às fotos da Pabllo Vittar, por exemplo, ela é a personagem principal, é objeto de todas as fotos. E não sempre são as produções mais foda, mais elaboradas, sofisticadas, que vão atrair a atenção do público, porque a história é ela e não necessariamente a produção atrás. Então, acho que o objetivo é diferente. No meu caso, eu estou tentando contar uma história. Então, personagem principal da história são vários componentes que constroem a história. Então, é um pouco diferente. Eu não acho que um é superior ou inferior, ou mais ou menos desenvolvido. Essas fotos, uma grande parte eu vendo em galerias. Uma outra parte, ela tem uma vida um pouco mais longa que uma publicação. Agora, sobre a parte do stop motion, o frame per segundo, eu não sei exatamente, a gente varia, mas que eu saiba é 20, entre 21 e 25. Às vezes a gente brinca com um efeito rolling shutter, às vezes é câmera mais lenta, mais rápida. Então, depende, mas a técnica em geral é de ter uma dança dentro do espaço que não existe. Então, tem vários truques para dar a sensação que tem uma viagem espacial enquanto estamos sempre no 2D. Legal, acho que na minha pergunta, acho que você respondeu interessante, era exatamente onde eu queria chegar, que era o finalzinho da sua resposta, que era o mais importante, na verdade, é a mensagem, né? É Sim. o conceito e o storytelling, né, que você quer contar, que o artista quer contar, né? Que precisa focar na hora, acho que, de criar um trabalho fotográfico, né? A gente tem uma pergunta aqui, vamos ver aqui, da Ana Caroline. Ela está perguntando como funciona o processo criativo de planejamento e produção das peças para a composição dos cenários. Pode repetir, por favor? Claro, como funciona o processo criativo de planejamento e produção das peças para a composição do cenário? Me repete o início, travou um pouco eu ouvi a Ela está perguntando como funciona o processo criativo de planejamento e o produção. processo criativo de planejamento. Isso. Então, cada foto tem uma história para contar. A estética, a escolha dos objetos de cena, do figurino, da modelo, depende do que fortalece a história. Então, ao contrário de fotografia fashion, onde
o papel principal é do Luke. Aqui é a história. Então, tudo tem que apoiar, tudo tem que ajudar a história a ser contada melhor. Tem uma equipe maravilhosa da Colo, que me ajuda, é uma pequena produtora aqui em São Paulo, que me ajuda, que faz essa parte de pesquisa criativa. E a gente escolhe na 25, aqui em São Paulo, online. Às vezes a gente procura referências que a gente manda fazer, porque não existe, não no mercado não conseguimos comprar. E muitas vezes pintamos para combinar com outra da cena. Mas o processo é esse. Escolher objetos de cena que ajudam a contar a história do jeito que a gente quer, do jeito mais forte possível. Dois, tem a pesquisa prática, que acontece na internet, que acontece nas ruas, e às vezes acontece com a ajuda de produtores de objetos de cena, e depois a gente insere na foto. Uma coisa interessante é que muitas vezes os objetos que escolhemos não servem. Não imaginamos que vai funcionar bem, mas não funciona. Se você desenha, é ilustrador, se você trabalha com 3D, você simplesmente muda a cor ou a forma do objeto. No nosso caso, a gente muitas vezes preparamos 3, 4, 5 versões para o mesmo objeto. Tá. Ah, achei super legal. Eu queria, acho que depois, quando tiver uma oportunidade, ver se a gente acompanha um dia, quando a gente poder sair de casa, né? E fazer uma filmagem mostrando os bastidores, né, de como que é feito essa produção, que acho que vai ser bem, bem bacana, né? Mostrando a parte da criação dos cenários 3D, da animação, como que é feito a conversa, né? O brainstorm entre você e entre o briefing, né, que chega até o trabalho, a ideia, a solução que vocês criam. Acho super. Vamos tentar marcar isso para o futuro. Eu queria, às vezes eu posto umas fotos no Stories, mas o problema é que esses ensaios são muito intensos e sempre esquecemos de fazer esses vídeos, essas fotos da mesa, dos objetos de cena. Mas a coisa preferida das celebridades com quem a gente trabalha quando entra no estúdio é sempre as mesas cheias de objetos de cena. Muito legal. E hoje você está em São Paulo, né? Você está trabalhando de home office. Você me comentou um pouco antes da gente começar que vocês conseguem fazer trabalho. Bom, o trabalho ele vai fluindo virtualmente, né? Mesmo você estando longe, né? Como você falou da cantora, da Lady Gaga, que alguém escaneia ela de algum ponto do mundo, manda esses arquivos para você, e assim vai se formando, vai continuando esse processo do trabalho, né? Isso. Então, é uma coisa que está ficando fácil, né? A produção dessa maneira. Olha, teoricamente sim, mas na prática é uma nova experiência. Alguns fotógrafos criativos, como a equipe que fez esse projeto da Lady Gaga, conseguiu fazer algo extraordinário, fantástico. Eu não fiz ainda. Eu brinquei com ferramentas diferentes que permitem juntos de ter uma produção dessa, mas eu ainda não juntei. É como você acabou de mencionar, eu estou trabalhando nisso agora, de home office. Estou preparando novos projetos que são 100% virtuais, onde a gente trabalha com uma celebridade escaneada, com fundo virtual, uma animação que está baseado puramente em elementos 3D. Muito legal. Pô, me conta, tem alguma coisa assim, algum projeto novo que
você queira comentar ou algum projeto antigo que você acha que vale a pena mostrar aqui para o público do Pixel Show e da revista Zup? Olha, me deixa ver, eu separei algumas coisas para vocês. Tem o projeto da Melissa, que foi um projeto que começou muito simples. Eles queriam ter uma estética duo tricromática simples, algumas fotos para comemorar os 40 anos da marca. E com o tempo a gente desenvolveu umas ideias um pouco mais complexas e vou mostrar para você uma animação da Melissa que foi uma das coisas mais evoluídas que a gente fez. Um segundo, aqui. Vamos ver, eu estou de olho aqui também nas imagens. Sim. Essa aqui, a animação, ela está baseada numa foto. E se você parece um mini vídeo, mas todos os movimentos, todos os elementos dessa animação, que parecem ser vídeo. Que parecem tridimensionais, são truques, começando com o movimento do olho, ela está piscando, o movimento do corpo, girando. Depois, olha bem a parte dos movimentos da mão, ela está abrindo a mão. Isso foi um trabalho feito pelo Andrei Malman, que fez essa animação. A viagem através do tecido também. O efeito que isso faz, os flares, o movimento relativo da modelo comparado ao fundo ou à parte de frente da foto, foi feito através de camadas. Então Então, é uma das. o cenário inteiro é 3D? Não, o cenário ele é 2D, Ele é só que 2D. usamos alguns truques para copiar e colar elementos para parecer quase uma floresta. Tá, olhando assim, o trabalho beira muito realismo, né? Então você confunde muito de vez em quando, você fica na dúvida se é um 3D ou se é uma planta de verdade, né? Sim, eu estou feliz que você achou, que você me perguntou se era real ou não real, e que fique no limite, porque é algo que eu gostaria de manter, usando novas técnicas, de ter um realismo surreal, surrealismo real, que deixa as pessoas viajarem, mas não parece que, enfim, não é brega, você não vê a parte técnica. Na animação, você vê um produto que te engana conscientemente. Eu acho que é o contrário de brega, né? Eu acho que é super pop. Não, legal. E você tá nesse meio tempo em São Paulo, quais são as outras cidades que você tem moradia também? Eu tô ultimamente entre Los Angeles, onde fui agenciado o ano passado, e São Paulo. Em Los Angeles eu tenho alguns projetos comerciais e outros projetos que estão mais de celebridades. Tem algumas celebridades que vocês conhecem, como a Nicki Minaj, que eu fotografei e fiz uma animação para ela o ano passado, e tem outras que são celebridades locais, como a Claremont Twins. Twins como gêmeas, eu fotografei só uma porque a outra estava na cadeia. Então, mas como elas são gêmeas, Deu para foi fácil. Tem algumas outras pessoas que são celebridades da internet que são mais famosos lá que aqui. não, bacana. Pô, eu queria também passar o seu site para as pessoas também seguirem, conhecerem mais do seu portfólio, né? Que eu acho que lá tem, acho que tem vários trabalhos que você já fez, acho que um mais legal que o outro. Só confirma para mim, é www.poucos, né? Ponto Ponto com, com. sim. Tá, na descrição do YouTube vai estar lá o site. Então, se quem quiser conhecer o trabalho, é só clicar lá.
Esse trabalho da Melissa também, a gente tem um que a gente publicou na ZUP, está no site da ZUP, é só dar uma pesquisada lá, então tem as fotos, ficou, acho que é um processo super bacana, acho que o resultado ficou muito bom. E eu queria agradecer esse tempo, a gente já meio que passou o nosso tempo, mas acho que foi um papo interessante, deu para entender um pouco do processo, né, do seu processo de trabalho, seu processo criativo. E conhecer um pouco de você como pessoa, com um pouco das suas ideias, que é super bacana. A gente agradece bastante a sua presença aqui, né, nas nossas lives. E esperamos que a gente consiga se encontrar em breve, alguma coisa ao vivo, né? Que gera muito mais energia, é o que a gente espera. Tá? Você quer falar mais alguma coisa? Eu que agradeço. Primeiro, torço muito para que o Pixel Show possa acontecer ao vivo em outubro. Também queria agradecer para fechar essa conversa com o assunto que você tocou no início da conversa, era como que a gente conseguiu ter trabalhos comerciais, a nos apresentar para o mercado. Uma das ferramentas foi a ZUP, então quero agradecer. Vocês foram um dos primeiros a publicar minhas fotos, acredito que umas agências, diretores de arte possam ter visto o meu trabalho, e talvez isso contribuiu a uns projetos que a gente fez depois. Poxa, obrigado. Eu não sabia disso. Eu já achei que já várias revistas tinham publicado quando eu descobri você. Mas muito, muito bacana. A gente tem um histórico, a gente fica bem feliz que o objetivo da revista é esse mesmo, é promover o que a gente acredita que seja tendência visual de artistas criativos que estejam fazendo trabalhos inovadores. E a ideia é que inspire e que a gente consiga registrar o que está acontecendo com artistas brasileiros e do mundo inteiro para outros criativos se inspirarem e as empresas exatamente buscarem vocês e que a gente consiga fazer o nivelar para cima e crescer o mercado, né? O mercado criativo cada vez está melhor. Não, perfeito. Pô, obrigado então pela presença. Eu quero agradecer também todo o nosso público. Não esqueçam de dar subscribe aqui e clicar no alerta aqui para sempre que a gente lançar um vídeo novo. A gente está meio atrasado no YouTube, mas cada vez a gente está conseguindo crescer aqui. Então, em breve acho que o nosso canal vai estar bem grande também, que nem a revista e que nem o festival. Então, obrigado de novo e a Muito gente se obrigado. encontra pessoalmente numa próxima oportunidade, se tudo der certo em breve. E o convite que a ideia que eu te passei para a gente ir lá conseguir filmar os bastidores de uma produção tá solto, tá jogado já. Então, quando a gente puder sair de casa, é só a gente marcar. Obrigado. E para Fala quem está. só uma coisa, que talvez seja uma pergunta do público. Esse YouTube foi gravado? Ou seja, O a YouTube foi gente consegue gravado. compartilhar. Depois eu te passo o link. O link vai estar lá no canal do youtube.com/c/pixelshow. Só procurar Pixel Show no YouTube. Então todas as lives ficam gravadas lá, as pessoas podem acessar depois. A gente começou a fazer as lives em abril desse ano. Acho que todas têm bastante assuntos e papos e artistas interessantes. Então, quinta-feira que vem a gente tem uma nova live. Também às 16 horas, então você está convidado para assistir. Tá? Obrigado, pessoal. Então, obrigado, obrigado, Paul. Nos vemos Obrigado na por sair. próxima. Até mais. Obrigado. Tchau, tchau. Até mais. Foram dead brains, claramente sobrefeito de um forte psicotrópico. Após meses offline, pichotivista foi flagrado na torre UCM, deixando mais uma mensagem obscura. O que quer nos dizer? Quem é? Qual é dessa pessoa? Nel Sampa, mantenha real.